Estou pensando nisso. Bom dia, vereadores, bom dia, vereadoras, bom dia a todos que estão no plenário, todos que assistem pela TV Câmara. Eu peço que os vereadores e vereadoras que estão na casa possam entrar no plenário para registrar a presença, para a gente dar início à nossa sessão.
Convido os vereadores e vereadoras que estão na casa a registrar a presença para darmos início à nossa sessão ordinária. Bom dia a todos. Bom dia a todos. Bom dia a todos que estão assistindo pela TV Câmara, vereadores, vereadoras que estão no plenário. Bom dia, visitante. Estamos recebendo a visita hoje da Bruna e do Euclides Delfino. Sejam bem-vindos, viu? Sejam bem-vindos. E todos que estão no plenário. Quero convidar o vereador Vitão do Cachorrão para que faça a leitura da Bíblia. Todos de pé, por favor. Bom dia a todos e a todas. Bom dia ao público, ao pessoal do Mailasque.
Bom dia, senhor presidente, bom dia, vereadores e vereadoras. Eu vou ler aqui essa passagem de Salmo 125, 1 e 2. Os que confiam no Senhor são como o monte Sião, que não se abala, firme para sempre, como em redor de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor em derredor do seu povo, desde agora e para sempre. Amém. Esperança
esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo. Fulgura só Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra, mais da vida, teus risonhos lindos campos têm mais flores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria mãe, rola pra salve, salve, Brasil de amor eterno seja símbolo. O lábaro que ostentas estrelado, dedica o verde louro desta flâmula, mas no futuro e glória no passado. Mas serves da justiça, clava forte, verás que o fim do teu não foge a luta. Detém-me quem te adora a própria morte, terra adorada, entre outras línguas do Brasil, ó pátria amada. Dos filhos desse sol és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Leitura da ata da 48ª sessão ordinária a realizar-se no dia 10 de agosto de 2017. É regimental o pedido do vereador Hélio Brasileiro para dispensa. Expediente externo, senhor secretário. Muito bom dia, senhor presidente. Muito bom dia, vereadores, vereadoras. Bom dia a todos aqui no plenário da Câmara Municipal de Sorocaba. Deixa eu aproveitar e registrar um bom dia lá para o nosso amigo Varley também, lá do Paineiras, lideranças comunitárias aqui no plenário. As mães do Mailás, que também aqui presente hoje. Muito bom dia a todos. Protocolo número 2925 a 2940 de 2017, são ofícios da Prefeitura Municipal de Sorocaba encaminhando respostas aos requerimentos 1647, 1874, 1918, até o protocolo de número 1968 de 2017, todos de autoria dos vereadores desta casa. Protocolo número 2941 de 2017, ofício do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, encaminhando resposta ao requerimento 52 de 2017, de autoria do vereador Hudson Pessini, no qual solicita informações sobre auditoria dos últimos 5 anos nas contas municipais. Protocolo número 2942 de 2017, ofício do munícipe Max Norberto Mebius, encaminhando cópia de representação protocolada ao Ministério Público que trata da suspeita de improbidade administrativa cometida pelo prefeito José Antônio Caldini Crespo e outros envolvidos, denúncia de irregularidades cometida no processo administrativo 25.198/2014 e suspeita de ilegalidade no artigo 113 da Lei Orgânica do Município e em decretos municipais. Protocolo número 2943 de 2017, ofício do Ministério da Educação, informando liberação de recursos financeiros referente ao mês de junho de 2017. Protocolo número 2944 de 2017, ofício da OCEL, encaminhando listagem de carentes beneficiários da Lei número 4.595 de 94, referente ao mês de julho de 2017. Protocolo número 2945 de 2017, ofício da URBIS, encaminhando relatório técnico financeiro em obediência à Lei 5.757 de 98, referente ao mês de maio de 2017. Protocolo número 2946 a 2960, ofícios das entidades APAI, Associação Criança Feliz, Círculo Operário de Sorocaba, AMAS, Lar Espírita Ivan Santos de Albuquerque, da ANDI, da ABAC, ACIPECA, Associação Betel Casalares, Centro Cultural Quilombinho, Casa Transitória André Luiz, Sim Mulher, Íntegra e Associação Pode Crer, todos encaminhando respostas de prestação de contas referente aos meses de junho e julho de 2017. Senhor presidente, são esses os expedientes externos. Bom dia a todos e a todas que estão no plenário. Daqui a pouco nós vamos chegar na ordem do dia. Agora são os requerimentos e daqui a pouco vai chegar nesse projeto já.
Projeto em deliberação 213 de 2017 estabelece o plano plurianual do município para o quadriênio 2018-2021, define as metas e prioridades da administração pública para o exercício de 2018. Projeto de lei 2014-2017 do vereador Vitão do Cachorrão dispõe sobre a classificação da visão monocular com deficiência visual, a incluindo no rol dos portadores de necessidades especiais de Sorocaba. Projeto de decreto legislativo do vereador Renan Santos acrescenta o parágrafo único, artigo 3º da lei 1281, de 21 de novembro de 2013, institui o prêmio Nelson Mandela. As indicações. É regimental o pedido do vereador Hélio Brasileiro para dispensa. Aos requerimentos verbais. Ó, eu preciso que não haja manifestação no plenário, porque o vereador vai fazer a leitura do requerimento. Obrigado, senhores, pela compreensão, hein? Hoje vai ser um momento histórico aqui na Câmara de Sorocaba, viu? Mais um. Votos e congratulações ao pastor Valdemar Ribeiro Vaz pela passagem da sua data natalícia. Comemorado dia 24 de agosto, voto do vereador Fausto Pérez. Votos e congratulações ao senhor Edgar Santana Júnior, pela passagem da sua data natalícia, a comemorar dia 21 de agosto, votos do vereador Fausto Pérez. Votos e congratulações ao senhor Horácio Barbosa Costa Júnior, pela passagem da sua data natalícia, comemorado agora, no dia 15 de agosto, votos com o vereador Fausto Pérez. Votos e congratulações a Rayane Mendes Silva e Maria Carolina Lopes dos Santos, pela união em casamento celebrado no dia 12 de agosto de 2017. Votos com o vereador Renan Santos. Votos e congratulações ao grupo Nossa Ginga, pela celebração de 23 anos de existência, celebrado no dia 16 de agosto. Votos, vereador Renan Santos. Votos e congratulações. Votos e congratulações a Matheus da Costa pela passagem da sua data natalícia, comemorado dia 14 de agosto, voto com o vereador Renan Santos. Votos e congratulações a Fernanda Cristina de Moraes pela passagem da sua data natalícia, comemorado dia 13 de agosto, votos com o vereador Renan Santos. Votos e congratulações a Elise Michele Santana, a Mi Martins, pela passagem da sua data natalícia, comemorado dia 13 de agosto, votos e congratulações com o vereador Renan Santos. Votos e congratulações a Pablo Silva Alves, pela passagem da sua data natalícia, comemorado no dia 4 de agosto, votos com o vereador Renan Santos. Votos e congratulações aos doutores, doutor Cláudio Augusto Brunello Guerra da Cunha, em comemoração ao dia do advogado, que foi celebrado agora no dia 11 de agosto, votos com o vereador Renan Santos. Doutor Silvio Saraiva de Souza, doutor Kleber de Abreu, doutor Ricardo Antunes Ramos, doutor Alex Moreno Romeiro, doutor Maurílio de Souza, doutor Lucas de Sotti e doutor Olavo Henrique Amorim Correa, todos pela comemoração do dia do advogado, que comemorou no dia 11 de agosto, votos do vereador Renan Santos. Não tem mais votos verbais, hein? Senhor presidente, são esses os votos verbais. Mais algum vereador tem verbal? Vereador Rafael Militão. Senhor presidente, bom dia a todos aqui da casa que nos acompanham, a todos que nos acompanham pela web. Bom dia, senhor presidente, todos os vereadores. Eu queria estender os votos de cumprimentos que eu recebi aqui pelo presidente do Cresce, senhor José Augusto Viana Neto, que vem parabenizar essa cidade pela passagem aí do seu aniversário. Essa pessoa, esse diretor, que é um senhor muito importante, muito gente boa, que eu tive o prazer de dar o título de cidadão sorocabano, também estendeu os cumprimentos a esta Casa de Leis e a todos os vereadores.
Então está estendido aqui e dado o recado a todos e agradeço a esse senhor muito gente boa aí, no qual eu tive o privilégio de dar o título de cidadão sorocabano. E infelizmente venho dar aqui o voto... assinar com Vossa Excelência, eu estive na entrega do título para ele de cidadão sorocabano com Vossa Excelência aqui. Foi a primeira sessão de Vossa Excelência, Foi a primeira. No Costa, você viu que você estava do meu lado, você me ajudou muito ali, né? Quase cumprimentei a mim mesmo. Aprendi com Vossa Excelência. Você lembra? Quase cumprimentei a mim mesmo, né? Queria dar, infelizmente, agora uma notícia triste que acabou de acontecer. O voto de pesar pela passagem do senhor Claudinei Romão Machado. Faleceu agora às 9 horas no Hospital Unimed. É só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Pastor Apolo. Bom dia, senhor presidente, novos vereadores, vereadoras, todos que nos assistem. Também gostaria de fazer um voto de congratulações pela passagem de aniversário da pastora Fabrícia Nantes Monteiro Catarino, a pastora importante da nossa igreja de Vila Carvalho, que ontem, na data de ontem, completou mais um ano de vida, o qual nós queremos desejar saúde, felicidade e um ano abençoado. Parabéns, pastora Fabrícia, Deus te abençoe. Vereador Vitão do Cachorrão. Bom dia, novamente, senhor presidente, bom dia a todos, bom dia aos trabalhadores, bom dia ao pessoal do Mailasque, a todos que nos assistem. Eu tenho alguns votos de congratulações aqui. Votos de congratulações a Valéria da Silva Loureiro, pela passagem de sua data natalícia no dia de hoje, que Deus abençoe. Também o voto de congratulação para José Luiz de Oliveira, pela sua data natalícia também no dia de hoje, que Deus te abençoe e te ilumine. E voto de congratulação para o Wagner, meu parceiro lá do Nova Esperança, que jogou junto comigo, conhecido como Zóio, pela sua passagem natalícia no dia de hoje. E voto de congratulação, doutor, para o doutor Jonathan Mena, que trabalha comigo, pela sua participação na corrida da Ordem dos Advogados. Ele conseguiu o terceiro lugar. Como o exercício é bom, né, doutor? Ele antes era até um pouco obeso, hoje em forma. E representando aqui a Câmara, conseguiu o terceiro lugar lá. E também não posso esquecer, Fausto Pérez, lá da Zona Norte, o voto de pesar, de profundo pesar, pelo falecimento do senhor Antônio Carlos Ribeiro, o Laricão Lanches, que foi assassinado, presidente, na madrugada de quarta-feira, de quarta para quinta, dentro de sua casa. Ele faz a mesma coisa que eu, a gente corre esse risco. Peço que Deus guarde, conforte, fortaleça a família. Então, em nome de todos os vereadores, o Fernando Dini também ia fazer aqui, por eu trabalhar com o lanche, ele falou, faz você também, Vitão. Pode fazer, eu agradeço aqui, viu, Fernando? Agradeço você. O Fernando falou, faz você, Vitão, que é a mesma profissão. Então, Militão, quero que esse voto de pesar, por favor, Militão. Que Deus abençoe, foi um absurdo o que aconteceu. Muito obrigado, peço a proteção de Deus para mim e para todos os colegas. Tá certo. Vereador Nenê. Bom dia, Manga. Bom dia a todos os vereadores e vereadoras. Desculpa. Olha, nós temos um vereador falando, não pode se manifestar. Não pode se manifestar. Vai, Nenê. É sobre votos e condenações do senhor José Evangelista Filho, pela sua data natalícia. Eu requeiro à mesa, ouvido do plenário, que seja consignado na ata dos trabalhos da presente sessão um voto de congratulações ao senhor José Evangelista Filho, pela passagem de sua data natalícia, ocorrido no último dia 10 do corrente mês, que é deliberado pela Casa de Ciência, homenageado através do ofício, vereador Antônio Carlos Silvano Júnior. É isso, Manga. Obrigado. Quero fazer um voto também. Quero parabenizar aí o Jonathan, trabalha lá com o Vitão, parabéns, viu, pela terceira colocação aí. E também quero deixar registrado aí o nosso sentimento à família do Carlos Laricão, né, foi assassinado, na verdade, viu, vereador, na quarta-feira, aí, né, foram lá para roubar ele, acabaram desferindo a facada e tiro, né. Nosso sentimento a toda a família, que Deus conforte com o coração de todos os familiares, né, do Carlos Laricão, conheci ele também, já estive lá no seu trailer, infelizmente, nós estamos carente, né, de mais segurança na nossa região do Sorocaba. Precisamos brigar, fortalecer aí para que tenhamos mais segurança, para que esses, né, trabalhadores aí que trabalham no período noturno tenham mais segurança em seu comércio, principalmente, tá bom? Também se solidarizamos aí. Parabéns ao vereador Vitão pelos votos, viu? Vereador Hudson. Antes de eu fazer meus votos de congratulações, eu só quero, conjuntamente ao Vitão,
destacar que o rapaz lá que faleceu, do Laricão, ele é meu amigo lá da Vila Hortência. Ele estudou comigo no Senador Vergueiro. Enfim, é mais um trabalhador que é vítima da violência na cidade. Ontem tivemos outro assassinato na Barcelona. Parece que a gente não pode imaginar que comece a se tornar normal nessa cidade casos de homicídio. Ah, morreu um ontem, morreu um anteontem, morreu outro dia, três semanas passadas, e a gente daqui a pouco vai começar a xingar. Não, o homicídio se tornou normal na nossa cidade. O latrocínio se tornou normal. Não é normal, nossa cidade está aquém com o efetivo policial, nós estamos muito abaixo da média estadual e alguma coisa mais séria tem que ser feita. Então, Vitão, eu pactuo com você dos seus votos de profundo pesar. Mas eu quero hoje fazer um voto de congratulações à minha amiga e funcionária há mais de 15 anos, Verônica Albarossi, e o marido dela, Rodrigo, que no dia do aniversário de Sorocaba, nasceu o filhinho dela, o Noah. Então, eles que têm uma história de um casal exemplar, que namoraram o tempo todo, namoraram, planejaram, compraram um apartamentinho, e agora chegou o Noah, no dia do aniversário de Sorocaba, para poder aí fazer parte agora, constituir uma família entre eles. Então fica aqui meu reconhecimento, meu carinho, não só pelo casal, mas a minha felicidade pelo nascimento do Noah. Tá ok? É isso aí, presidente. Muito obrigado. Vereador Luiz Santos. Realmente. Sério. Eu peço à plateia que não pode se manifestar. O projeto vai chegar ainda daqui uns... A ordem do dia começa 10h15, aí vai entrar o projeto. E o regimento não permite a manifestação no plenário. Nós entendemos a justificativa... Nós entendemos a manifestação da população, mas não pode manifestar com gritos, senão tem que parar a sessão. Tem que respeitar os vereadores que estão com o microfone. Isso. Mas não pode se manifestar, senão tem que parar a sessão. Aí tá complicado. Aí fica para outro dia. Então, deixa os vereadores falarem. Senhor presidente, há voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Maria da Glória, a mais conhecida pelo codinome de Linda, que aos 61 anos de idade, a mesma idade minha, veio a falecer na cidade de Mogi das Cruzes. Ela é tia direta da minha esposa, estivemos lá ontem à noite, e que do deliberado dessa casa... seja estendida aí os votos de pesar a toda a família. Obrigado. Vereador Renan, vereadora Fernanda. Bom dia a todos e a todas, a todos os vereadores, vereadoras, a todos que nos acompanham pela TV Legislativa, pelo Facebook, e que estão aqui na galeria da casa. Senhor presidente, eu, no último dia 11, dia do advogado e da advogada, quero homenagear todos os advogados e advogadas na pessoa do Dr. Alexandre Rolo, grande advogado, amigo do nosso mandato, e dizer que sem advogada, não há justiça, senhor presidente. E também lamentar profundamente a morte do Carlos, do Laricão. Mas eu queria dizer, vereador Hudson, vereador Vitão, que infelizmente essa é a realidade da periferia, senhor presidente. A periferia todos os dias convive com a violência, convive com o genocídio da juventude negra no nosso país, aqui na nossa cidade não é diferente, não é diferente. Então, lamentável, de forma lamentável o que aconteceu com o Carlos, nós que moramos na periferia vimos todos os dias. Para nós é, infelizmente, do cotidiano perder amigos e amigas, colegas, para a violência e pela falta de oportunidade, senhor presidente. Então, deixo aqui também, quero externar a minha solidariedade, o meu voto de profundo pesar pela morte do Carlos. Foi
assassinado brutalmente, mas infelizmente, senhor presidente, é a realidade das periferias do nosso país. Era isso, senhor presidente. Mais algum vereador tem verbal? Vereadora Fernanda Garcia. Bom dia a todas e todos. Bom dia a quem nos acompanha pela TV Câmara, pelas redes sociais e principalmente para quem teve o compromisso de vir hoje e acompanhar a sessão e cobrar aí da população, né, cobrar dos representantes da população posicionamento. Então quero fazer um parabéns, né, parabenizar especial aos que estão aqui hoje, que tem vários movimentos sociais. É, movimento estudantil, movimento professores, movimento de moradores também, tem os movimentos feministas, né, movimento de mulheres. Então, nós temos aí o Fórum Popular de Saúde, vários movimentos que estão representando a população. E faço aí, presidente, um lembrete que no dia que esse movimento conseguiu reunir em torno de 11 mil assinaturas em menos de 30 dias. Isso é um fato em Sorocaba do quanto que esse projeto que foi encaminhado a essa Casa de Leis pelo prefeito José Crespo, ele não é aceito pela população, é um insulto à população sorocabana. Então, parabéns aos movimentos que aqui estão, às mulheres e aos homens. Parabéns. Presidente, continuando meus votos de congratulações. A população... Aumenta meu som aqui, Jean. Não pode haver manifestação no plenário. Não pode. Eu entendo a questão da taxa de iluminação... É cobrança de impostos, as faixas são bem-vindas, tá, mas não pode haver esses gritos no plenário. Os espaços são tão reduzidos, né, de manifestação que as pessoas encontram nessa casa essa possibilidade. Mas não pode. Então é entendível e compreensível. Infelizmente é triste ver um fato, uma casa que é do povo, não poder ter manifestação da população. Então, pode haver a manifestação, mas não pode haver os gritos, Fernanda. Tem que mudar o regimento. Não pode, é lei, não pode, tem que cumprir a lei. A senhora é legalista. Vamos mudar. Vamos mudar, então. Presidente, eu vou fazer os votos de congratulações. Votos de congratulações a Edna da Silva Dantas pela sua passagem aí da data natalícia, comemorada no dia 15 de agosto, dia de aniversário. A Edna é uma pessoa que tem acompanhado nossos trabalhos no mandato, ela tem trabalhado conosco, então felicidades aí a ela. E ao Marcelo Guerra, também votos congratulações, que tem acompanhado também os nossos trabalhos e tem participado de várias lutas, pela sua passagem de sua data natalícia, comemorada no dia 11 de agosto. E eu gostaria de continuar com os votos congratulações ao Fernando Freitas de Almeida, que ele foi aprovado em programa de pós-graduação em Geografia na Universidade UFSCar, né, que nós temos o campus em Sorocaba, tendo aí um histórico de um jovem que estudou numa escola pública, então ele tem aí um histórico de ter uma educação que nós sabemos no Estado que é prejudicada por falta de estruturas, investimento do governo estadual, e ele foi aprovado em primeiro lugar. Então, faço votos, congratulações a esse jovem que tem um compromisso aí com a luta e com os estudantes, com os alunos aqui na cidade de Sorocaba. E por último, senhor presidente, para finalizar, ontem eu participei de uma ação organizada pela Comissão do Infanto Juvenil, comissão organizada aí pela OAB, a Comissão dos Direitos Infantos Juvenis, que ocorreu na FAD. Então, nesse sentido, eu quero colocar aí
parabenizar quem teve a iniciativa, né, dos organizadores, da presidente da comissão, né, que foi ocorrido ontem, que é a Comissão de Direitos Infantis e Juvenis da 24ª subseção da OAB de Sorocaba, para a diretoria da OAB também, pela realização desse seminário, com o tema que é Sorocaba e o ECA, que é Verdade e Desafios, que nós temos vários problemas na cidade de Sorocaba referente às estruturas para os jovens, para os adolescentes, em especial para as crianças. E foram debatidos temas importantíssimos e avaliadas as estruturas do CRAS, do CREA, do Conselho Tutelar, né, e do CMDCA. E tiveram outras palestras, né, envolvendo aí a violência que as crianças e os adolescentes estão sofrendo em Sorocaba. Então, faço aí meus votos, congratulações da importância, né, dessa organização. E a organização e a vereadora Yara estão lembrando que ontem também houve a formação do Fórum Permanente de Luta aí contra a Violência, né? Tarsis. Contra aí o trabalho infantil, que defendido por vários representantes no local, e a Câmara se fez presente. Então, esses são os votos. É isso, senhor presidente. Mais algum vereador tem requerimento verbal? Vereadora? Não. Não. Vamos aos requerimentos. Informações à Secretaria de Saúde sobre a falta dos médicos e demora no atendimento da UPH Zona Norte. Vereador Vitão do Cachorrão, Vossa Excelência vai usar a palavra? Tem 5 minutos. Mais uma vez, bom dia, senhor presidente, bom dia a todos, bom dia ao pessoal do Mailasque, bom dia ao pessoal aqui que é o povo, a voz do povo é a voz de Deus. Antes de falar desse requerimento, senhor presidente, eu quero aqui citar e dizer que eu não tenho nada contra os médicos, porque eu já fui muitas vezes salvo, eu já fiz 2 cirurgias. Aqui a gente tem um exemplo na nossa casa de pessoa, de ser humano, que é o Dr. Hélio Brasileiro. Então, aqui a minha indignação é com o governo, porque às vezes o médico, ele não tem estrutura, está faltando parceiro para ele trabalhar, está faltando profissional, está faltando medicamento. E foi o que aconteceu. Eu estava lá na Zona Norte, caminhando, e uma mãe desesperada, a gente é reconhecido nas ruas, a gente como vereador, me parou, Luiz Santos, e falou, dê uma olhada, a gente não... faz 5 horas que eu estou aqui no PA aqui da Zona Norte, nem chamado eu fui. Aí eu fui fiscalizar, ela falou, tem uma denúncia, vereador, que a gente está... A gente está esperando lá e os médicos não estão no consultório, não é todos os médicos, porque tinha um médico lá, tem médico que é competente, a maioria é. Para mim, o Dr. Hélio Brasileiro é um exemplo em pessoa, um exemplo de ser humano, um exemplo de médico, um exemplo de profissional. Tem muitos médicos, a maioria são todas as profissões, existem os bons e os ruins. E infelizmente, aquele dia eu fui visitar e me deparei com a situação que chegando lá, os consultórios estavam vazios. 5 ou 6 consultórios, só tinha um médico atendendo e a maioria dos consultórios vazios e o povo lá sofrendo. O povo que não tem convênio, o povo que sofre, esperando 4, 5 horas, senhoras, crianças queimando de febre. Aí eu entrei com educação, me identifiquei, conversei com o coordenador lá, tudo, fui muito bem atendido. Os enfermeiros foram educados, falaram para mim da falta de medicamento, que eles fazem, eles se multiplicam ali dentro, mas às vezes falta medicamento, falta contratação de profissional, e aquela fila enorme lá dentro e fora da UPH da Zona Norte. O Renan mora ali, ele sabe, é um absurdo, o povo sofrendo. Agora a gente, por favor, eu vou deixar depois a vereadora Yara usar a palavra, que também tem um marido que é um exemplo para nós. O que eu estou falando, eu não tenho nada contra os médicos. Os médicos são uma profissão constituída por Deus. É Deus que colocou eles lá para salvar nossa vida. Eu já fui, como eu disse, já fiz várias cirurgias, só que o povo não pode ficar sofrendo. E aqui aumentando, querendo aumentar a taxa de luz, taxa de iluminação, e não dá condições de trabalho. Não tem...
tira do bolso do trabalhador, tira do bolso do trabalhador e não contrata profissional, não coloca remédio no posto de saúde. Então, eu quero com meus colegas, quero ser breve aqui, porque a gente vai ter essa votação importante também na casa, vou deixar a vereadora Yara e depois o doutor Hélio Brasileiro usar a palavra. Vereador Vitão, esse excesso de pessoas ficam até internadas dentro da UPHs, quando não deveria acontecer isso, deveriam só receber os primeiros socorros ali, em casos de emergência. Mas as UPHs estão sendo lotadas, procuradas por pessoas, porque não encontram as consultas nas unidades básicas de saúde. Não tem médicos. Há 3, 4 anos que não se faz um concurso público e a gente não vê a Prefeitura Municipal fazer nenhum gesto dizendo que vai haver novos concursos públicos para diversos setores, e não é só médico, é a equipe que trabalha numa unidade básica de saúde. É por isso que as UPHs são procuradas, porque não tem consulta nos postos. Não tem. Há um esvaziamento total. Eu cito exemplo claro, o senhor visitou comigo a unidade básica de saúde do Carandá. No dia da inauguração, todas as salas... É um prédio lindíssimo, é um pequeno hospital. Um pequeno hospital. Mas que funciona como um posto de saúde, não é, né? Nem como um PH... No dia da inauguração... Todas as salas ocupadas com profissionais, hoje está absolutamente esvaziada de profissionais, porque não tem. Foi feito um chamamento em vários postos de saúde para estarem lá naquele dia da inauguração. Depois voltaram para suas unidades e totalmente esvaziadas, qualquer uma que o senhor procurar. Por isso que lotam os PAs. E ali também não tem médicos. Não há uma política de saúde definida na cidade. Nós estamos até hoje discutindo a Santa Casa e suas atribuições. Se vai ficar ainda sob intervenção da prefeitura ou não. Mas nada que nos dê um norte dizendo nós vamos fazer concurso, nós vamos contratar os profissionais todos que precisam para uma unidade básica de saúde, implantar programas. O que aconteceu foi uma terceirização, uma contratação de uma empresa para acelerar as consultas atrasadas, que é o que está acontecendo com uma empresa terceirizada lá no Jardim São Guilherme. Mas isso não resolve os problemas de saúde. Não resolve até a falta de construção de unidades básicas de saúde, onde a cidade cresce, eu tenho tempo, e não há profissionais. Então, às vezes, o senhor visita, constata a falta de profissionais. Agora, concurso público. Seu som aí... Senhor presidente, o som para o vereador. Sobrecarrega daí os profissionais, os claro, médicos que estão lá no local, porque não tem, está faltando... O pronto atendimento, elas vão para lá porque não tem profissionais nos postos de saúde para uma consulta básica, e nem os remédios básicos atualmente. Obrigado, vereadora. Infelizmente, não contratam médicos, mas eles colocam um cargo lá em Brasília, querem aumentar agora a taxa de iluminação. Por favor, doutor Hélio Brasileiro. Senhor presidente, bom dia, extensivo à mesa, todos os vereadores e vereadores aqui presentes. Vitão, vereador Vitão, obrigado pelas gentis palavras. São verdadeiras, doutor Hélio Brasileiro. Eu não tenho dúvida. Vossa Excelência é um exemplo aqui na casa e fora da casa. E Vossa Excelência é uma pessoa muito gentil também. Nós somos contrários, vereador Vitão, a qualquer pessoa que cometa ilícito, em todas as profissões. Tenho certeza disso. Infelizmente, o que vem virar notícia é o avião que sofre acidente. E não os inúmeros que levantam voo, fazem um voo de brigadeiro e aterrizam bem. Eventualmente, quando um policial militar ou um policial civil se envolve com algo ilícito, é esse que vem sujar o nome da corporação. Eventualmente, se um médico em específico, um enfermeiro, um profissional da área de saúde ou da educação comete o ilícito, macula toda a profissão, todos os colegas. Precisamos ter alguns pontos a se considerar. Em primeiro lugar, eu discordo, embora respeite a posição do prefeito, eu discordo quando ele fala que o profissional que está de plantão não tenha direito a descanso ou dormir, conforme já foi dito, em um plantão. Todo mundo sabe que a minha especialidade é otorrinolaringologia e eu me especializei em medicina do sono. E eu sempre coloco que as piores tragédias que ocorreram no mundo ocorreram por volta de 3, 4 horas da manhã, quando a gente tem um rebote de sono e a pessoa privada de sono, ela comete muito mais falha.
do que uma pessoa que está descansada. Eu não... Acidente pois na estrada, tudo morre. Inúmeras vezes eu falo, se um dia eu chegar às 4 horas da manhã, às 5 horas da manhã, que Deus me livre, vítima de um infarto agudo do miocárdio, que esse é o horário mais comum de acontecer, também por causa de problemas do sono, eu quero ser atendido por um médico que tenha dormido pelo menos 2 horas antes de me atender. E espero mesmo para Vossa Excelência. Assim como se um bombeiro viesse ocorrer um acidente, que eu esteja envolvido com qualquer... Tem que contratar mais profissionais para fazer esse revezamento. Sim, então, sim, é que sim. Deixa faltando, eu quero que ele esteja. Eu concordo plenamente com Vossa Excelência, temos que fiscalizar. O profissional que se ausenta do seu local de trabalho tem que ser firmemente punido. Isso é ilegal, isso é ilícito, nós não podemos acobertar. Agora, o que me preocupa, vereador, não é a postura de Vossa Excelência, pelo amor de Deus, não é isso que eu estou dizendo, é que o professor hoje, ele é para-choque. O médico, o enfermeiro, o policial, quantas vezes eu escutei, olha lá, o policial está parado na frente de tal padaria lanchando. Gente, policial tem fome, policial precisa ir no banheiro, o médico tem fome, enfermeiro tem fome. Tem sono. Tem sono. E precisa, o sono é importante para melhorar a atenção. Agora, ao meu ver, o que falta é gestão e contratação. Por quê? Na nossa clínica, nós funcionamos à noite. Por lei, as minhas funcionárias, ela tem direito a 1 hora de sono por noite. Eu fiz uma situação estratégica na qual cada uma dorme, no mínimo, 3 horas. E eu confiro se elas dormiram isso, porque se não dormirem, elas vão ser chamadas à atenção. Porque eu quero o melhor atendimento para o meu paciente, se tiver uma emergência. Entretanto, chamo a atenção. Se tiver no horário de descanso, você está com 1 minuto do horário de descanso e ocorrer uma emergência, não só o médico ou o enfermeiro, mas qualquer cidadão, na presença de uma emergência com iminente risco de vida, é obrigação legal. Então, chama-se quem está em horário de descanso, chama quem está almoçando, chama quem está saindo de plantão. Quem está saindo de plantão continua, como foi o caso já do doutor Ismael, inúmeras vezes, eu fazendo plantão com ele no hospital, teve emergência, ele continuou no plantão dele, passou. Então, é uma profissão sacrificada. Parabenizo Vossa Excelência de fiscalizar, continue fiscalizando, mas não posso deixar de chamar a atenção de que médico, enfermeiro, professor, policial, muitas vezes é vítima de uma estrutura que não contrata, que não abre concurso e que não oferece atendimento a contento dessa população tão sofrida. Belas Obrigado palavras. Pela atenção de todos. Parabéns. Só para a Fernanda finalizar. Por favor, Fernanda. Por favor, respeito aos vereadores. Por favor, respeito aos vereadores. Tem um vereador na tribuna e respeito a todos os vereadores e vereadoras. Pode terminar, Vitão. Tem a vereadora Fernanda Garcia também. Obrigada pela parte, vereador. Utilizo também a cedo o tempo, se for necessário. O senhor tem outros requerimentos para serem comentados, referente à saúde também, né? Importantíssimo. Eu quero fazer a contribuição no sentido, contribuindo aí nas falas dos vereadores, da vereadora que falou, referente à falta de médicos, né, nos setores aí da saúde. E nós temos uma constante de falta de médicos e de profissionais, né, da saúde pública. Mas eu quero fazer uma lembrança, porque assim, nós temos hoje o PH da Zona Norte, da Zona Leste, né, o do UPA, eles têm o prazo de 24 horas, e daí eu faço uma denúncia aqui para os vereadores, vereadora, né, população, eles têm um prazo de 24 horas para ficar aguardando para que haja a transferência para Santa Casa, que seja internado. E o que ocorre? Tem denúncia na Santa Casa, né, que as pessoas são levadas para lá e ficam nas macas, ou seja, fica no corredor. Faz a transferência e não resolve o problema. Piora muitas vezes, né? Vereadora, então, muito importante o que você falou, porque teve um paciente que denunciou, ligou no gabinete, ele foi, quando conseguiu a transferência para ele, chegou lá, não tinha o medicamento, ele teve que voltar no PA, porque no PA da Zona Norte tinha, exato, na Santa Casa não. Exato. Nós temos, então, é um problema não só das UPHs, nós temos um problema, assim,
trágico em Sorocaba. É tão trágico como a situação de Sorocaba, né? Só ver uma crise política, uma crise em todos os sentidos. É crise na saúde, é crise na educação, é crise na coleta de lixo, é em todos os locais. E como que a gente resolve isso? É o prefeito dando prioridade. Então, nós vamos fazer requerimento, está sendo feito vários requerimentos. Agora tem que o prefeito também fazer a sua parte, que é cumprir com a promessa que ele fez logo no início da campanha, que é reduzir nos primeiros 15 dias de governo as filas no PHS, as filas aí nos pós-saúde, na policlínica, isso que não ocorreu, né? Aumentar o número de vagas em creches. Então, esse problema permanece e o prefeito, ele tem por obrigação fazer cumprir com o que ele falou e não ser hipócrita e demagogo com a população. Então, acho que fica essa fala. Obrigado. Ô, vereador, acabou o tempo, precisa colocar em votação, vereador. Eu só quero dar os parabéns à vereadora e dizer que eu estou vendo o seu trabalho, independente de qualquer partido aqui, você tem feito um belo trabalho. Quando eu, você, o Renan, doutor Hélio Brasileiro, Fernando Dini, qualquer vereador pede, não é para nós, é para a população, é para o povo que está sofrendo. Então o povo tem que ser atendido. Encerrada a discussão, os vereadores e vereadoras que concordam permaneçam como estão. Fica aprovado o requerimento do vereador Vitão do Cachorrão. Peço que zere o painel para entrar na ordem do dia. Presidente, é só solicitar a aprovação em bloco dos que não foram destacados. Eu preciso que destaque o meu, senhora secretária. É o 21 e 37. O 21 e 37, destacar, por gentileza. Tá certo. Eu coloco em votação o pedido do vereador Luiz Santos para que os requerimentos não destacados sejam aprovados em bloco. Os vereadores e vereadoras concordam pelo menos como estão. Fica aprovado o requerimento do vereador Luiz Santos. Eu gostaria de chamar para usar a tribuna popular que está regimentalmente inscrito, o senhor João Pereira do Reis. Tem 10 minutos. Tem 10 minutos, João. Eu cumprimento a todos, os vereadores, todos da mesa, nosso presidente, o senhor Martinez também, na confiança de que nós possamos construir algo bom para Sorocaba, algo bom para o nosso Brasil. Porque todos reunindo para fazer uma coisa boa, eu tenho certeza que vai ser feito. Eu vejo o vereador falar de homicídio aqui, falou de homicídio, de tantas as coisas que está acontecendo na nossa cidade, não só na nossa cidade, mas em todo o Brasil, coisas que não devia acontecer, mas infelizmente acontece, porque muitos querem levar vantagem sobre outras pessoas para receberem dinheiro fazendo mal. 30% da nossa saúde, 30% da saúde das pessoas que estão sem saúde, estão doentes, que estão com câncer, com todos os tipos de doenças, são vítimas de bruxaria. Eu não estou aqui criticando nenhuma religião, estou dando um parecer do que está acontecendo no Brasil e em todo o mundo, em geral. As pessoas que não têm Deus, elas procuram em lugares que possa lhe favorecer uma coisa contra o seu adversário, o seu inimigo, não querendo buscar em Deus, porque sabendo que em Deus está a solução para todas as coisas. Alguém que se candidata a fazer o mal a alguém, tirando a vida de alguém para ganhar dinheiro, é digno de prisão. Eu sugiro
que na arena surge um candidato do braço forte, de punho de ferro, braço de ferro e punho de aço, para reger a nossa nação que não tem ordem. Nós não temos mais soberania, nós não temos ordem mais no nosso país. E nós precisamos que nosso país tenha ordem. Alguém reclama que precisa de justiça e que precisa de uma organização e que precisa de algo para a família e que precisa de saúde e que precisa de emprego e que precisa de que haja organização, haja direito adquirido e mantido direito. Muitos direitos adquiridos são banidos. A lei só existe emenda para consertar leis. Mas não pode então a lei valer? Porque é preciso emendar para ela valer. Eu quero que os nossos vereadores entendam a minha posição. Eu não estou aqui criticando o plenário. Eu estou aqui tentando construir algo mais amplo em favor do nosso Brasil, de uma sociedade melhor. Não que está, eu acho que isso é muito medíocre, muito, muito mesquinho, nós concordar com o que nós temos no nosso Brasil em termos de justiça, de lei e de organização. Os grandes estudiosos, eles sabem que para a construção de um Brasil melhor é preciso de pessoa inteligente, mas que tenha coragem para pôr nosso Brasil em ordem, a nossa polícia ter condição de... Pessoal, por favor, só um minutinho, eu vou contar o tempo de Vossa Excelência. Por favor, eu quero respeito com o orador que está na tribuna, foi inscrito pela lei, ele tem que falar, por favor, a manifestação às suas é importante, mas deixa ele falar na tribuna. Eu só quero mostrar para vocês que eu tenho autorização para estar aqui. Eu tenho autorização para estar aqui, além de uma carta escrita, que tem o meu dia de fala. Portanto, eu quero respeito sim, porque é até em favor de vocês. Vocês não querem saúde? Vocês não querem saúde? Por que então vocês não torcem para que, na hora que vocês forem votar, eu não estou aqui pregando política e nem escolhendo candidato, não. E nem elegendo candidato. Porque se fosse me eleger, ele me elegia a minha pessoa, candidataria a minha pessoa. Mas eu estou dizendo de uma pessoa que tenha capacidade para governar o nosso país. Eu até convido da arena, porque nós queremos soberania no nosso país e queremos ordem. E nós não temos ordem no nosso país. Assim terá justiça e terá também, talvez, médicos que possam atender as pessoas. Eu não critico o governo que não pôs médico, eu não critico dessa forma, mas eu, na minha inteligência, eu estou tentando agarrinhar mais recursos de uma pessoa que possa governar melhor nosso país. O dia que vocês votarem certo, vocês vão estar com a razão de pôr faixas, pedindo, exigindo, gritando, porque ele com certeza terá a razão de vos atender. Eu elogio o nosso vereador que passa grandes aflições aqui, no plenário, tentando organizar as coisas e passando sufoco, não é? Eu até pediria que aquele que se elegesse presidente da República escolhesse da maçonaria, para vocês verem que eu não tenho nada contra a religião, escolhesse da maçonaria, da macumbaria mesmo, uma pessoa que estivesse no exército, na justiça, para declarar prisão às pessoas que cometessem homicídio através por macumbas, por tanta doença colocado na nossa cidade. A justiça, ela deve imperar em geral, em favor de todas as pessoas. E os macumbeiros matam e não vão presos. Pessoal, por favor, agora, respeito com o munícipe, ele é um munícipe que está na tribuna, está falando em favor do povo. Respeito agora, com ele, respeito com ele, por mata? Favor. Porque existe um demônio por trás disso e faz a pessoa cometer homicídio. É um endemoniado que faz esse tipo de coisa, porque um crente, na sua responsabilidade, não faz nada dessas coisas.
Ó, por favor, respeito com o orador que está na tribuna. Eu digo para vocês que é um cidadão sorocabano que está na tribuna, por favor. Pela Macumba em Sorocaba e em todo o nosso país, por causa que luta pela verdade, pela libertação das pessoas que estão doentes. Enquanto o evangelho ora para as pessoas se libertarem das suas doenças, o macumbeiro mata para provar que ele mata. Agora, eu quero a compreensão de vocês, que todos conscientizassem que quando o macumbeiro está doente, ele vai buscar o médico. E o médico pode ser um evangélico que vai atender ele. E vai atender ele direito, com carinho, lá para que ele seja recuperado. E não só o evangélico, não. Todos os médicos se empenham para que a pessoa que estão lá já sendo atendido, seja atendido conforme se deve o atendimento. E é isso que nós queremos, atendimento para todas as pessoas. Não tem indiferença entre um ser humano e outro. Eu declaro todos iguais perante a nossa justiça, com o direito à saúde, como já foi falado. Pessoal, por favor, ó, não é assim que faz. Eu também sou contra a taxa de iluminação, mas tem que respeitar o orador que está na tribuna. Por favor. Quando? Ele está terminando. Olha, tem que respeitar o orador na tribuna. Quanto a taxas? Quanto à taxa de iluminação, eu também sou contra. Senhora, por favor. Eu sou contra a taxa de iluminação. Ele tem 10 minutos. Sou contra o atendimento precário da saúde. Eu sou contra a desorganização na nossa cidade. A polícia ainda que tente fazer, mas ela não consegue, porque uma lei breca para ela não fazer o que tem que ser feito. E eu não admito isso, a polícia ficar sendo brecada com suas mãos amarradas, não podendo cumprir o seu direito na lei. É omissão em não poder fazer a lei. E é isso que nós queremos, que a nossa lei tenha, ela possa impor e dar ordem para que os nossos policiais possam fazer aquilo que se tem que fazer. Não tem nada que amarre os policiais a cumprir o seu direito. A população está cansada de ser lesada, de ser roubada, de ser morta, sem ter quem a defende. Os lares são saqueados. As pessoas saem para tirar férias, alguém vai na sua casa, entra lá, fica o mês todo durante o tempo que a pessoa está fora, usa tudo que tem direito e quando sai leva tudo da pessoa embora. E quando ele chega, topa vazio a casa. É assim que está acontecendo, não só em Sorocaba, mas em todo o nosso Brasil, tá? Quanto às pessoas que invadem isso e aquilo, eu digo que a polícia sempre teve autoridade, sempre vai ter, a maioria sempre vence, a autoridade sempre vai vencer, o crime não compensa, o crime não pode vencer a nossas autoridades. E sim, a autoridade tem que impor contra o crime. Uma cidade nós queremos, uma cidade sem crime. E eu agradeço aqui a oportunidade que foi me dada. Porque foi muito bom estar falado por vocês. E por o nosso Brasil, que surge uma pessoa que verdadeiramente fale pela população. Eu agradeço pelo nosso vereador ter me dado atenção. E me desculpe se eu falei alto, porque às vezes impulsiona a gente a falar dessa forma, aquilo que a gente vai dizer. E se nós queremos alguém que vai falar por nós queremos uma pessoa com muito mais autoridade, não é verdade? Parabenizo a nossa justiça, e os nossos deputados estaduais e federais. Seu João. E o nosso governo. Seu João, encerrou o tempo do senhor. Que surja um governo mais forte para coibir, para que a população seja abençoada. Eu agradeço aqui a oportunidade. Nós que agradecemos. O vereador Fausto tem um recado. Senhor presidente, eu queria aproveitar aqui, agradecer a presença dos bombeiros civis que estão aqui no plenário hoje. Ele também veio fazer um convite para os senhores e senhoras que estão aqui, principalmente aqueles que podem fazer doação de sangue. Bombeiros civis, o J. Oliveira, o Parreira e o Golias, e são três bombeiros que estão aqui no nosso plenário. Eles estão realizando uma campanha de doação de sangue, vai acontecer dia 25 de agosto, sexta-feira que vem. Quem puder contribuir com essa doação de sangue, para estar lá na Consan, que é o Hospital Leonor, próximo ali à rodoviária, a partir das 7:30 da manhã.
Quem tiver alguma dúvida, pode falar com os bombeiros civis, eles estão aí no plenário, eles vão atender e conversar com vocês aí. Quem puder participar, tenho certeza que você vai estar ajudando a salvar uma vida aí doando sangue, tá? Obrigado, senhor presidente. Tá certo. Também cumprimento os bombeiros, registrar a presença, agradecer a todos que vieram aqui participar da sessão hoje, o Cleiton, o mestre André e todos que estão aqui participando. O vereador França, 5 minutos como líder. Presidente, colegas vereadores, populares aqui presentes, população nos acompanha pela TV e pela nossa internet, bom dia a todos. Eu queria, antes de iniciar, presidente, a minha fala, primeiro fazer aqui um desagravo. Eu acho que o nobre orador que teve nesta tribuna acabou citando diretamente uma religião, e eu acho que esta casa, ela é laica, ela aceita todos os pensamentos. E os adeptos da religião afrodescendente, do candomblé, têm todo o respeito desta casa. E esta casa não pode ser usada para difamar essa ou aquela religião. Queria, senhor presidente, pedir... Vou falar sobre dois assuntos. E os dois assuntos envolvem, sua excelência, o desequilibrado prefeito Crespo. E eu queria pedir para que a técnica pusesse um vídeo que todo mundo já conhece, mas só para que eu pudesse justificar minha fala em cima disso, que é a visita do desequilibrado num outro município, lá em Peró, e ele é tão desequilibrado que ele consegue ser vaiado até fora de Sorocaba. Então eu queria que pusesse o vídeo rapidinho, para que eu possa fazer um comentário em cima. Agora no Jornal Zenorte. Porque essa estrada é do Estado. Se alguém ainda não recebeu essa informação, cada um é obrigado a cuidar do que tem. Nós, na prefeitura de Sorocaba e Peró, nós temos obrigações de coisas nossas, que tem que vir na frente, como já falei, saúde, educação. Isto é importante, mas o dono da estrada não é a prefeitura, nem de Sorocaba, nem de Peró, mas é o Estado. Mas verba para isso, vocês o fizeram. Não, não veio, o senhor está mal informado. Eu creio que o senhor é uma pessoa do bem, está apenas mal informado. Eu respeito o senhor. Eu peço que o senhor respeite as demais pessoas que estão aqui, porque o senhor está mal informado. Tá? Está mal informado, eu sei bem melhor do que o senhor isso daí. Então, por gentileza, fique na sua, porque aqui ninguém precisa ser desrespeitado pelo seu discurso. Voltando à estrada. Então, já está bom. Senhor presidente, colegas vereadores, eu fiz questão de colocar isso, que toda Sorocaba já viu, com certeza, para mostrar a qualidade do chefe do executivo que nós temos hoje em Sorocaba. Primeiro, que ele foi fazer palanque no outro município, senhor presidente, sequer sem a presença do chefe do executivo daquele município. Uma falta de respeito, uma falta de respeito com a administração e com o povo de Iperó. Segundo, será que ele vai querer fazer agora o que ele fez quando estava nesta casa, tentar anexar Jorge Oeta e trazer para Sorocaba? Eu acho que Sorocaba já tem os seus problemas. E terceiro, senhor presidente, e o mais importante, e este vereador vai fazer, espero que outros vereadores façam, se ele diz que está sobrando ônibus em Sorocaba para atender um outro município, então queremos que ele atenda a Aparecidinha, que está faltando um ônibus lá, queremos que ele atenda o Éden, que está faltando um ônibus lá, queremos que ele atenda o Parque São Bento 1 e 2, que está faltando um ônibus lá. Porque se o serviço de transporte está sobrando, não que aquela população, Jorge Oeta, não mereça ser atendido, mas é um outro município, é uma outra empresa que está lá atendendo. Portanto, é obrigação do prefeito de Iperó, dos vereadores de Iperó, resolver o problema do transporte coletivo de Iperó. Não é problema do prefeito de Sorocaba, vereador Hélio Brasileiro, resolver o problema de outra cidade, se não resolve o daqui. Qual foi a alegação durante a greve? O transporte está quebrado, tem um subsídio de mais de 70 milhões, portanto, não pode negociar com os trabalhadores em transporte, porque não tem de onde tirar dinheiro. Mas pode aumentar o número para atender aquela população que merece, não estou dizendo que não merece, mas não é problema e não é obrigação do prefeito de Sorocaba. No mínimo, ele deveria ter a humildade de ter se unido com o prefeito de Iperó e feito uma discussão com relação a isso. Então, este vereador, tenho certeza que os demais colegas vão estar fazendo vários requerimentos nesta casa para que aumente os ônibus na periferia de Sorocaba, onde está faltando, o vereador Vitão sabe disso. Região lá do Júlio de Mesquita, os ônibus saem superlotados.
dois, três pontos já está lotado, deixa o posto no ponto porque está faltando carro. No Vitória Régio está faltando carro. Na região da Aparecidinha, Josane, Niquei, ali, é um caos completo nos horários de pico. Parque São Bento, vereador Militão, Vossa Excelência sabe o caos que é o horário de pico lá, porque os ônibus superlotados. E está sobrando ônibus para mandar para Iperó. Só o aloprado do prefeito Sorocaba para fazer uma dessa. E mesmo fazendo isso, ainda é vaiado pela população de Iperó. Então mostra qual a qualidade do prefeito que, infelizmente, Sorocaba teve. Senhor presidente, queria pedir só mais um pouquinho de tolerância. Tem um outro vídeo rapidinho que eu também queria fazer um comentário em cima, muito rápido. Sei que meu tempo já estourou. É que 5 minutos passa muito rápido. A cena chamou a atenção de quem estava assistindo esse desfile. O prefeito José Crespo entregou uma rosa para a vice-prefeita Jaqueline Coutinho. Jaqueline vestida de preto. Veja que cena ridícula. Estava carregando um cartaz de violência contra a mulher, que era o tema do desfile da escola Leonor Pinto Tomás. Sobre a entrega da rosa, a vice-prefeita disse que viu como um ato de pacificação. Tá bom. Pessoal, colegas vereadores. Colegas vereadores e a população, primeiro eu queria fazer aqui um registro de mais uma vez a falta de respeito do Executivo para com esta casa. E eu espero que esta casa hoje tem vários projetos, inclusive criação de cargo, não sei se alguém percebeu, tem um projeto criando cargo aí, a taxa de iluminação. E nesses 13 anos que eu estou nesta casa, indo para 13 anos, vereador Martinez, eu nunca vi um ano que essa casa não fosse convidada para a solenidade dos festejos do aniversário da cidade, muito menos dos desfiles. E o aloprado sequer dignou-se em mandar um convite para esta casa. Tanto é, e aí eu quero parabenizar os vereadores, só tinha um vereador lá presente, os outros vereadores se indignaram com relação de alguns que estavam viajando, e lá não foram porque não foram sequer convidados. E aí ele vem, senhor presidente, entregar uma rosa, tudo que ele fez. Pessoal, só um minutinho. Tudo que ele fez, e este vereador, enquanto líder do Partido dos Trabalhadores, não tinha vindo a essa tribuna até agora se manifestar com relação a todas as atitudes covardes, irresponsável que esse prefeito está fazendo com a vice-prefeita, porque eu ainda entendia que eles iam se acertar. Mas depois, tem que ir para a justiça. Depois dele colocar o vereador Renan, o jagunço lá dentro, que, aliás, respeito aquela pessoa que está lá, mas um servidor público sujeitar um papel ridículo daquele, pode ser parente de quem for, é uma questão de ser humano. O cidadão, ele não pode ser humilhado, aquele servidor está sendo humilhado, porque ele está lá para garantir o emprego dele, que é vergonhoso aceitar aquilo. E aí a sua excelência, o aloprado, vem entregar uma rosa para a vice-prefeita, na frente das câmaras. E no dia seguinte, senhor presidente, se recusa a receber ela com a agenda marcada, porque ela estava com dois dirigentes partidários junto. Ou será que ele quer receber ela sozinha para humilhar ela de novo? Ou para armar uma casinha? Então, quero aqui entregar toda a minha solidariedade à vice-prefeita, pela primeira vez estou falando isso em público, dizer que a vice-prefeita tem todo o nosso respeito, tem o nosso apoio, porque esse aloprado não pode fazer isso. E é bom deixar claro, senhor presidente, ele não recebeu a vice-prefeita ontem, não foi porque ela atrasou 20 minutos. Ele não recebeu porque ela estava acompanhada de dois dirigentes partidários. Porque tudo que ela já foi humilhada, ela não seria ingênua ao ponto de se sujeitar a estar sozinha com ele na sala, porque do jeito que ela é louco, não tenha dúvida que ele ia armar uma casinha para ela. Remarcou para hoje. E novamente não a recebeu, respondeu um e-mail ontem, porque não aceitava que ela tivesse acompanhada de nenhuma pessoa do seu partido. Só aceitava se fosse ela pessoalmente, sozinha. O que será que esse aloprado está querendo armar agora para o vice-prefeito novamente? Então, senhor presidente, me encalei até agora com relação a esse episódio. Mas acho que esse aloprado já foi longe demais. Primeiro, ele deveria cuidar do povo de Sorocaba. Segundo, ele tem que ver que ele é chefe do Executivo. Obrigado, senhor presidente.
Projeto de lei. Projeto de lei 186. Só questão de ordem, senhor presidente. Se poderia, pela magnitude também do projeto, a inversão de pauta do 197 somente? Ainda não dá, tem que esperar entrar na primeira discussão. Que é o primeiro, correto. O bloco de segunda discussão. Projeto de lei 186 do vereador José Apolo institui o Dia Municipal do Perdão, a ser celebrado anualmente no dia 30 de agosto e das outras providências. O autor vai usar a palavra? Pastor? Em discussão, encerrada a discussão, os vereadores e vereadoras que concordam permaneçam como estão. Fica aprovado. Projeto de lei 87 de 2017 do senhor prefeito municipal dispõe sobre a compensação de crédito tributário, inscrito ou não em dívida ativa com débito na prefeitura. Tem emendas. Uma do França, o parecer é pela ilegalidade. As outras, a 2 e 3 do DINE, que é pela aprovação, o parecer. Faltam as demais comissões, emenda 1. Senhor presidente, já conversado com o colega França... A 3 é sua. Já conversado com o colega França, esse é um projeto de compensação tributária já discutido nessa casa. Já aprovou em primeira. Já aprovou. Então, as emendas que já conversamos com o vereador França ontem, e ele vai arquivar a que está ilegal e a outra do colega, e a 2 e a 3 serão aprovadas. Tá. Então, eu vou colocar em discussão... As emendas 2 e 3 do França e do vereador Fernando Dini, em discussão, encerrada a discussão, os vereadores e vereadoras concordam permanecem como estão, fica aprovado, agora eu coloco em votação, em segunda discussão, o projeto 87, em discussão, encerrada a discussão, os vereadores e vereadoras concordam permanecem como estão, fica aprovado. Projeto de lei 176 de 2017, da iluminação pública... Só a inversão, senhor presidente, somente o 197... O vereador Fernando Dini pede a inversão de pauta. Presidente, eu peço em virtude da importância do próximo projeto, que é 176. A população veio para debater o projeto da iluminação, aí da taxa, da cobrança. É injusto fazer a inversão. Votaremos na ordem esse projeto, daí eu peço que os vereadores que aqui estão, a vereadora, que tenha essa sensibilidade e esse respeito aos moradores, à população que está aqui, que veio para fazer participar dessa votação. Vereador Dini. Então, fica como... Senhor presidente, quero dizer a Vossa Excelência que... Eu não voto esse projeto e não dou parecer emenda hoje. Tá certo. Então, vou colocar... Pode ser acatado o pedido do vereador Fernanda? Sem dúvida. Então, até porque em discussão... O vereador acabou de dizer que o projeto tem emenda, então ele fica prejudicado. Não, ainda não apresentou. Não apresentaram emenda. Então, eu coloco em discussão o projeto 176, que trata da criação de uma taxa custeio para serviço de iluminação. Fundo Municipal de Iluminação Pública. Vereador França. Que medo. O vereador França. O vereador Irineu Toledo apresentou uma emenda aqui no projeto. Nós queremos discutir, senhor presidente. Vossa Excelência pode ler a emenda? Pedi para o secretário fazer a leitura da emenda. Emenda do vereador Ineu Toledo, acrescenta onde couber o seguinte artigo. Estarão isentos de pagamento de contribuição para o custeio da iluminação pública, CIP, os que comprovadamente estiverem em situação de vulnerabilidade social. Nisto compreendido, aqueles que... Gostaria de terminar de ler a emenda do vereador. Vou concluir a emenda do vereador aqui, ó. Nisto compreendido, aqueles que se encontrarem inscritos em programas sociais das esferas federal, estadual e também
Municipal, emenda do vereador Irineu Toledo. Questão de ordem, presidente. Por favor, eu preciso ouvir os vereadores. Já, por favor, preciso ouvir. Obrigado, gente. Questão de ordem, senhor presidente. O povo quer que essa lei incabível seja votada hoje. Quer que seja votada para derrubar, para não ser aprovada essa lei aqui. Tá? Agora acontecem umas coisas aqui dentro, gente, que é inacreditável. É inacreditável. Né? São manobrinhas, são jeitos de querer parar o sistema. O povo tá aqui, não tá à toa. O povo não é trouxa. O povo não é trouxa. Então eu peço por gentileza, senhor presidente, se couber, já que foi apresentada uma emenda, preste atenção, já que foi apresentada uma emenda, que a gente peça para todas as comissões darem os pareceres, a gente pede um recesso aí de meia hora para que todo mundo possa fazer a... Eu estou pedindo. Que a gente possa fazer 30 minutos de recesso para que possa ser avaliada essa emenda. Para que a gente possa votar hoje esse projeto. Manda. Ó, o pedido de Vossa Excelência, eu consultei aqui o jurídico da casa, diz que se os vereadores concordarem, podem ser emitido o parecer hoje, mas precisa que todos os membros concordem. Não, que é a primeira discussão. É só os vereadores concordarem. Senhor presidente. Senhor presidente. Manga, eu como faço parte da Comissão de Justiça, eu dou parecer hoje e vamos desaprovar logo. Parabéns, Nenê. A votação, a taxa de iluminação pública. Não a taxa de iluminação pública. Senhor presidente. Vereador Hudson. Manga, eu sou presidente da Comissão de Economia. Eu estou aqui com o meu membro, o Périx é membro da minha comissão, e eu dou parecer hoje também, vamos resolver isso hoje. Senhor presidente, já passo. Presidente, eu também queria manifestar, senhor presidente. Eu queria me manifestar no sentido, senhor presidente, se o governo tivesse segurança que esse projeto passaria hoje, daria os pareceres agora imediatamente. Como o governo sabe que o projeto não vai passar, quer usar dos artifícios e das manobras do regimento, senhor presidente. O povo, senhor presidente, o povo não é bobo, disse muito bem o vereador Périx. Então assim, vamos enterrar de vez esse fantasma chamado CIP, vamos votar hoje e derrotar esse projeto para que não volte nem tão cedo aqui para casa esse projeto, senhor presidente. Senhor presidente. Eu também quero dar o parecer para que seja votado e derrubado esse fantasma, seja enterrado hoje. Porque o povo que está aqui, ele veio de ônibus, veio na chuva, veio de a pé. Eu e fora acho esse bonito. Povo que está aqui, Sorocaba inteiro está assistindo. Então vamos derrubar hoje esse fantasma, Renan. Eu acho bonito esse discurso, mas o Renan devia pedir, então, o arquivamento, não por emenda. Senhor presidente. Senhor presidente, eu também queria, senhor presidente, em nome... Senhor presidente, só como eu fui citado, o projeto pode voltar. Nós queremos derrotar esse projeto no plenário, porque esse projeto não volte nunca mais. É essa a nossa ideia. Senhor presidente, eu só queria, senhor presidente, pedir um pouquinho de atenção. E também, enquanto da Comissão de Obras e Serviços Públicos tem que assinar essa emenda, também darei parecer. Mas queria deixar claro, senhor presidente, e fazer um apelo ao vereador. O Vanderlei Diogo não está aqui e com duas em ordinária não passa. Mas eu queria só chamar a atenção, presidente. Pessoal. Martinez. População. Senhor presidente.
Senhor presidente. Senhor presidente, só queria chamar a atenção. Senhor presidente. Senhor presidente. Vereador Martinez. Vereador Martinez. Pessoal. Peço. Pessoal, silêncio um minutinho. Pessoal, silêncio um minutinho. Vereador Martinez. Vereador Martinez. Pessoal. Pessoal, só um minutinho, por favor. Tem um orador na tribuna, por favor. Operada, só um minutinho, por favor. Eu queria fazer dois apelos. Primeiro, vereador Martinez, consultando a consultoria jurídica, o vereador Vanderlei está de licença, portanto, pode ser sem assinador, porque ele está de licença, ele não está faltando. Então, pode ser sim que eu faça esse apelo, Vossa Excelência. E queria fazer um apelo a Vossa Excelência, porque a emenda do novo vereador Irineu, ela não altera em nada o projeto, porque no projeto, pessoal, só um minutinho, cooperado. Pessoal, só um minuto. No projeto, no artigo 8º do projeto original do prefeito, diz o seguinte: não incide a CIP as unidades consumidoras de energia elétrica classificada como baixa renda. Portanto, a emenda do vereador Irineu é a serviço do passo municipal apenas para não votar hoje. Porque o que ele coloca já está no projeto, no artigo 8º, vereador Irineu. Então, vou fazer um apelo a Vossa Excelência para que retire, para que a gente possa votar o projeto hoje. Porque esse projeto não vai passar hoje, não vai passar amanhã, não vai passar daqui a um mês. Então, vamos resolver esse problema hoje. Então, eu queria fazer um apelo ao vereador Irineu, se ele, talvez a assessoria dele não atentou para o artigo 8º, porque o que Vossa Excelência pretende resguardar já está garantido no artigo 8º do projeto original. Então, eu queria fazer um apelo a Vossa Excelência que retire a emenda para que a gente possa votar o projeto, vereador Irineu. Pessoal, vamos ouvir a posição do vereador Irineu. Tem vereador na tribuna e vereador com a parte. Vereador Irineu, que pedir a Vossa Excelência o bom senso? Olha só, vamos escutar o vereador Irineu, por favor, gente. Olha só, vereador França, a gente vê a crise nessa cidade instalada de maneira profunda. Veja... Deixa eu falar. Eu ouvi aqui, olha lá, eu estou ouvindo alguém dizer, olha só, eu estou ouvindo ali alguém dizer que eu vou roubar esse dinheiro e levar para a minha igreja. Isso é um absurdo. Né? Isso não é verdade, vereador. Isso, todo mundo respeito com os vereadores. Não tem nada a ver com a igreja, vereador. Então, esse dinheiro, veja, se vir, vai para a prefeitura. Então veja, o França, que essa... Vou fazer o seguinte, então, já que eu não posso explicar, eu não vou retirar. Vereador Irineu, pelo bom senso. Não retirarei a emenda. Não, pelo bom senso. Eu não vou retirar a emenda. Eu gostaria de explicar. Pessoal, como eu não tenho pessoal, já me falaram. Pessoal, vamos ouvir, olha o vereador Irineu. Pessoal. População, por favor, precisa ouvir. Tem um vereador na tribuna, um vereador da parte. Pra gente olha só, veja como funcionam as coisas aqui. Veja que absurdo o que esse cidadão está dizendo aqui. Isso é um absurdo. Não é o povo, mas ninguém... Eu sei que o povo quer. Agora, você acha justo... alguém dizer que eu vou roubar o dinheiro, por isso eu estou fazendo a emenda. Alguém falou isso, falou besteira, verdade. Isso é um absurdo. Isso não é verdade. Isso é de uma absurdidade. Nós testemunha que isso não que não tem cabimento. Então, deixa eu lembrar, Vossa Excelência, que essa emenda que fiz, ainda que parecida com a do artigo 8º, lá ele não especifica quem é que está, como que se comprova o estado de pobreza. Portanto, eu incluí... No projeto, eu incluí estou tentando incluir, que prove aqueles que estão, que fazem parte de algum programa do governo federal, estadual e municipal.
Então, ele fala quase a mesma coisa, mas lá é dúbio, lá não explica, não se sabe quem está em vulnerabilidade ou não. Portanto, vereador, por essa e outra razão que já expus aqui, não retirarei a emenda. Ele tirar, pô. Por favor, eu peço. Questão de ordem. Respeito aos vereadores. Presidente, então vamos. Presidente. Presidente, então vamos colocar em votação aquela minha sugestão, já que não vai retirar a emenda, a gente dá o parecer hoje, então. Vereador França. São três, é o vereador Martinez, vereador Apolo e o vereador Nenê. Como é a sessão ordinária, se um da comissão não der o parecer, já não... Presidente. Vereador, presidente, nós sabemos... eu sugeria... Só para... Fernando, eu sugeria a suspensão da sessão por 10 minutos, para que a gente pudesse conversar aqui e tentar... Vamos a... Para que a gente pudesse fazer gestão junto ao vereador Irineu, com a possibilidade dele nos ajudar. Eu acredito ser louvável a proposta do vereador França, uma vez que nós temos o vereador Hudson, que se colocou favorável, o vereador França, provavelmente, e conversa com o Martinez, ele também se coloca favorável. Daí, havendo uma discussão e um acordo, para que seja aprovado o parecer nessa sessão, e que a população tenha, saia daqui com uma resposta. Não é justo a população ir embora sem resposta. Eu, o que a gente pode fazer é atender o pedido do vereador Dini de inversão de pauta e ir votando o projeto da... É isso, Dini? Não, na verdade, agora vamos encerrar o assunto nesta... Suspender por 10 minutos. Não, já, pelo que eu conversei, vereador França, não adianta também nós fazermos as pessoas perderem mais o tempo delas sabendo o que já está acordado. O colega Martinez e o pastor Apolo são da Comissão de Justiça. E eles não irão dar o parecer. Foi essa a informação que nós tivemos. Então, vereador França... Vereador... O Apolo também não dá? Não, nenhum que... dos dois colegas. Então, vereador Dino, França... V. Exª, como líder, vocês poderiam interferir junto ao vereador Irineu para que retire, ou a Comissão de Justiça? É regimental, vereador. Ó, eu vou colocar em votação o pedido do vereador França para suspensão por 10 minutos. Os vereadores e vereadoras que concordam com a suspensão permanecem como estão. Fica aprovada a suspensão por 10 minutos da sessão. Vereadora, eu só vou pedir, presidente, que a plateia fique calma, o vereador Irineu vai reunir a comissão. Pessoal, vamos acalmar 10 minutos.